Eles chamam de A Lenda da Caixa Azul. Talvez ele esteja voltando. Todo tempo e todo espaço estava fora. Oh, isso varia o meu Natal. A noroeste daquele mundo, a raça humana se reuniu na celebração de um rito pagão para banir o frio e a escuridão. Saindo da escuridão. Porque você não precisa ser o dono do universo, só tem de vê-lo. Ter o privilégio de ver todo esse tempo e espaço. Isso já é bom demais. Eu conheço aquele homem. É o Doutor. E sei que ele já fez isso milhares de vezes. Mas em nenhuma vez, nunca, nunca ele recebeu um agradecimento. Mas chega. Quem é você? Bravo, senhor! Só um amigo, de passagem. Já tentaram conquistar a Terra inúmeras vezes, já perdi a conta. Nunca ninguém conseguiu, nunca, ninguém, jamais. Entenderam? Este é quem eu sou. Quando falarem da Terra, tenham a certeza de mencionar isso. Ela é bem protegida. Acredita mesmo em Papai Noel? Neste momento? Sim.